been broken one too many times. Shut up. Aliás, com quem eu tô falando aqui? Quem é o chefe? Eu sou o mais velho. É óbvio. Está rindo do meu irmão? Então ele é o mais velho, você é o mais bruto, mas eu ouvi dizer que o chefe aqui é o Tommy. Eu acho que é você. Você está me olhando de cima a baixo como se eu fosse uma vagabunda. Eu quero saber o que você quer. Hey!